O que é que se passa? Este sangue é meu. Este sangue é meu. É muito sangue meu. Pagas uma bebida, marinheiro. Harry Flynn? Então? Hey, o que é que tu estás aqui a fazer? Anda à tua procura, amigo. Deve ficar contente ou preocupado? Um pouco de ambos. Anda cá. Tenho um trabalho para nós. Sério? Tenho um cliente que está disposto a pagar um valor enorme se nós adquirirmos um certo objeto para ele. Sou todo ouvidos. Bem, tu não vais gostar disto. Ah, não. Tu deves estar louco. Calma, espera. Ouve até ao fim. Flynn, conhecemos duas pessoas que morreram ao tentar tirar alguma coisa daqui. E uma que se conseguiu safar. Mas por pouco. Não conseguirei sem ti, Drake. És o único que conseguiu sair dali e tu melhor que ninguém sabes que é um trabalho para dois. Não, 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 não.
Três, aliás. Pois. E já que se fala no diabo, aí vem ela. Mas... Chloe Fraser. Nathan Drake. Olá, Harry. A Chloe é das melhores condutoras neste negócio. Tomará em conta de nós. Imagino. Bom, ouçam. Eu já tenho tudo pensado. Nós entramos pelos esgotos. Estou a adorar. O que nos levará até ao pátio. A partir daí escalamos a parede, corremos pelos telhados e depois descemos até à sala de exposições. Bem fácil, hein? E agora, o que é que vale este trabalho todo? Perguntas tu. Não perguntei, mas diz lá. É isto? Uma lamparina? Yeah. Isso não vale nada. Não percebo. Pois, nós também não. Por isso é que andámos à tua procura. Bem, parece que trabalhas para um maluco. Algum colecionador que deve ter demasiado dinheiro e tempo livre. E já agora, isto não vale o meu esforço. Mas ainda há mais. Como é que está o teu latim do século XIII, amigo? Onde é que arranjaste isto? É emprestado. Diretamente dos arquivos do maluco. Em Trebizond, fomos confrontados por ladrões. O pai, o Mafeu e eu ficámos sem os nossos maiores tesouros. Isto foi escrito pelo Marco Polo. Sim, obrigada. Isso também já conseguimos perceber. Infelizmente para nós, o resto é só palha. Espera aí. E para que não caísse nas mãos erradas, escondi o meu grande infortúnio no lugar mais improvável. A luz do grande Khan protege o destino dos 13. Estás a ver? É só tretas. Ele está a falar da frota perdida. Sim. Então, alguém me vai explicar? Marco Polo parte da China, com 600 passageiros e 14 navios carregados com o tesouro de Kublai Khan. Um ano e meio depois, ele aporta na Pérsia, com apenas um navio e 18 passageiros. Ele registrou todos os detalhes da sua viagem, mas nunca explicou o que aconteceu aos navios, nem aos passageiros. Há alguns por aí existem 13 navios carregados com o tesouro do Imperador à espera de serem encontrados. Sim, é disso que o teu cliente anda à procura. Esta lamparina está coberta de escritos mongóis. Deve ter sido uma prenda de Kublai Khan. A luz do grande Khan protege o destino dos 13. O Marco Polo escondeu algo nesta lamparina que indica a localização da frota perdida. Então, vamos enganar este tipo, certo? É isso mesmo. Sim. Alinhas? E por que não? Afinal, o que poderá correr mal? Como é que eu não estou morto? Está trancada. Está sempre trancada. Ah.
Carmelizada. Finalmente. Então... Bem, lá se vão os preliminares. Importas de me contar o que se passa? Estás a falar do Flynn? Sim, podias-me ter avisado. E perdi aquela cara que fizeste. Sabes, também não tens sido uma pessoa fácil de encontrar? Já que falamos em ser fácil... Não me digas que tens ciúmes. Não vamos esquecer quem abandonou quem. Tu não tens direito a ter ciúmes. Espera lá, Chloe. Se te faz sentir melhor, a minha relação com o Flynn é estritamente profissional. A sério? Quase sempre profissional. Quando percebi que ele tinha descoberto algo importante, achei que tu gostarias de entrar no esquema. E qual é o plano? Tal como dissemos, damos o golpe... Encontramos os navios e fugimos com o tesouro. Com o Flynn? Uhum. E depois? E depois dividimos o saco por três e eu e tu desaparecemos. Mas desta vez, juntos. Estou a ver. Até lá, ele não pode saber de nós. Ele vai ficar lixado. Ele vai ficar bem. Confia em mim. Ugh.